preparação aqui no Brasil para o Mundial e para as Olimpíadas de 2012, a seleção da Coreia do Norte enfrentou o Centro Olímpico aqui no estádio do Pacaembu e o Foz Sports estava ligado em tudo. Vamos acompanhar. A seleção norte-coreana, que já está no Brasil há um mês para a disputa de amistosos, sofreu um pouco com o calor, mas venceu a partida por 3 a 0. O técnico do Centro Olímpico, Arthur Elias, falou sobre a derrota de seu time. Perder em nenhuma circunstância é bom, né? A gente não gostou, o placar ficou um pouquinho, acho que até mais do que o jogo demonstrou, né? Em volume de jogo era esperado que a Coreia tivesse muito mais do que a gente, porque a gente está se ajeitando ainda e nós somos uma equipe e um projeto que está iniciando. E elas têm uma seleção muito boa, um trabalho longo que a Coreia vem fazendo com o futebol feminino. Então, em relação ao volume de jogo, a gente já esperava isso. O placar a gente tentava segurar um pouco mais e a gente pecou um pouco em algumas finalizações que a gente teve chance e que poderia ter, de repente, até empatado o jogo, ter feito um placar de 2-1, o que daria uma tranquilidade e uma motivação a mais para a gente dentro de campo. Não saiu, não fez, futebol é dessa maneira, né? Isso era um poder grande de finalização. E tá de parabéns a equipe da Coreia, a gente torce para que o futebol feminino em todos os países ele seja mais desenvolvido e mais incentivado, assim como tem feito a Coreia do Norte. Então foi muito produtivo para a gente, sim, início de temporada. Acho que foi um grande ganho para a gente não esperava na programação inicial, mas foi um grande ganho e que a gente vai entrar mais forte no Campeonato Paulista com a referência desse jogo, sem dúvida. Apesar de ser um time considerado novo, o Centro Olímpico conta com 5 meninas da seleção sub-20. A ideia é mesclar experiência com juventude para conquistar o Campeonato Paulista. Apesar do placar, né, 3-0, a equipe foi bem. Você acha que pro decorrer do ano aí, o Centro Olímpico vai conquistar bons resultados? Ah, com certeza. Com certeza a gente está, como falei no início de trabalho, tem gente ainda para acrescentar. A gente que está lá já tem coisa mais a acrescentar, tanto fisicamente como taticamente, então no decorrer do ano vai ter muitas alegrias ali. A lateral esquerda da seleção brasileira, Rosana, a pedido do técnico Arthur, atuou com a camisa 10 do Centro Olímpico e foi responsável pela articulação da equipe. Rosana, você é a jogadora mais experiente aí do Centro Olímpico, né? Seleção brasileira. O que você sentiu aí? Falta ainda um pouco de entrosamento para essa equipe? O que você sentiu aí que falta melhorar? Ah, eu acho que foi bom resultado, porque elas têm um trabalho, seleção nacional, contra um time que está se formando agora, contra um time que começou o treino agora. Claro que falta entrosamento, falta uma postura tática mais adequada que o Arthur vem passando. Ele, dentro da possibilidade que ele passou para a gente, acho que a gente foi até bem, porque a gente não teve tempo, né? E não dá para comparar um time nacional treinando, tem um ciclo de 4 anos, né? Acaba o Mundial, já estão treinando novamente, no entanto vieram para o Brasil para treinar 2-3 meses aqui no Brasil, contra um time que é pura juventude, né, talento, mas juventude ainda, que começou a treinar agora numa pré-temporada. Eu acho que 3-0 está de bom tamanho, a gente conseguiu o nosso objetivo. Eu quero ver gol, eu quero...